Angela. Led to the discovery of NAGM's dark secret. E você, Satanás? Meu Deus do céu, Berg. A mina fez um pacto pra empresa ir bem. She struck me with e daí me matou, é isso? Sending me to the demon's realm as a sacrifice. E me mandou pro inferno como sacrifício. Pra empresa ir bem. Esse era o pacto. Cara, eu só acho que a trilha sonora não é uma música de inferno, né? Porque o boneco tá. O boneco tá com fome. Ó, canetinha! Ele defende também? Ó, canetinha, Neymar! Me derrubaram aqui! Ai, capotou! Matei o ET, cara. Use your delicacy. Eu não sei o que é isso. Ah, aqui que eu pego os upgrade. Special point. Max stamina. Cara. Não sei o que é isso. Eu posso escolher tudo? Ah, special. Ele come o bicho, cara. Oxi. Olha lá. Eu fiquei com a cara de coisa. Eu vou pedir pra ele arrumar esse tutorial, vai explicar. Tutorial depois tem que clicar. Jack, the demon's here. It's not like the others. Be careful. You can only kill it by parry. Só no parry? Aí ferrou. É, mas eu só posso matar o bicho no parry. A sainha dele, tá de chinelinho de Jesus ainda. Oh. O peitoral do bicho. Esqueci nunca do pé. Acabou meu life já. Eu vou morrer. Eu não sei como é que é do pé, eu esqueci. Eu tô com um life só. Ah, para, agora ele nem se mexeu. Mas agora eu vi, agora eu vi. Ah, vai dar certo, cara. Vai dar certo porque vocês estão falando com Red the player. Que é Red player. Olha, viu? Quebrou um coraçãozinho, cara. Nossa, aqui é perfect. Ah, aqui já era pra ele. Ah, me respeita, cara. Tão fácil. Eu fui muito burro mesmo. Easy.